Home girl, you fucking fight back. Fala, cara de casa, eu tava aqui, é o Jota Game Blocks. E mano, você pode tá vendo aí, mano, que eu vou pegar o Edguy agora. Beleza? Eu vou pegar ele, daqui a pouco vai aparecer aí, mano, deu uma travadinha ele, ó. Vocês estão vendo aí, ó, mano, o Edguy, ó, eu vou pegar ele agora. Eu tô gravando um áudio aqui, beleza, não tô jogando. Vou pegar aí, ó, já peguei aí, beleza. Mano, tô com pra pegar você rápido, beleza. Que cara, ele pode sumir aí, mas acho que vai demorar pra ele sumir, não sei, mano, porque ele só deve ficar hoje, não sei, então, beleza. Eu vou tirar, tá vendo aqui, eu vou tirar um blint aí, beleza, pra vocês aí, ó. Mano, e peguei, mano. Mano, quem pegou aí, comenta se você pegou, beleza, se você não pegou. Mano, não perde tempo e vai lá e pega, beleza. Mano, daqui a pouco eu vou jogar uma partida aí. Galera, quando eu tenho uma partida, eu tinha Edgar, mano. O único bar que eu vi foi o Sender, que é o único bar, né, que eu vi. Mano, só tinha Edgar, mano, naquela partida, só tinha Edgar, mano. E eu perdi algumas partidas aí e ganhei algumas partidas, beleza. Então, mano, ficou muito top. Gostei do personagem. Com certeza eles podiam. A Supercell podia criar uma skin pra ele, né? Tomara, né, mano? E também não vai ganhar só eles, mas a gente vai ganhar emojis, né, galera? Acho que é emojis grátis, né? Da Sobral. Do Brawl Taco, né? Sei lá aí. E bom, mano, já liberou e já pegamos, mano. E bom, galera, aquelas pessoas que tá esperando até meia-noite, ele ia ficar na loja até as 4 horas da manhã. E eu não fiquei, né, mano? Eu fui dormir, né, mano? Vamos ficar aí, porque eu não sou fazendo isso. Então, mano, eu vou jogar uma partida daqui a pouco aí agora, mano. Jogando dupla aí. Vocês vão ver que tem Sandy aí, mano. Aí, ó. Vocês vão que tem Sandy aí, velho, ó. Começar partidas aí. E, ó, eu já tenho uma dupla aí, ó. Siga, ó. Mano, faço. Muito doido, mano. Muito doido. E, ó, velho. Dois Edgar na mesma partida. Bom, mano, tem uns pulos aí que todo mundo faz, mano. Que tipo, duas pessoas viu, mano? O Sandy aí, ó. O Sandy aí. Duas pessoas fazem um pulo. Tipo, ela escolhe um Brawler, por exemplo. Ele escolhe um Edgar. E outra pessoa escolhe o Edgar. Só que essa pessoa não deixa escolher o Brawler mesmo na partida, entendeu? Então eles falam o seguinte: eles vão botar, tipo, dois P, vão botar até três pra tá botando play, entendeu? Tipo, assim, por exemplo, tu tem teu amigo no seu lado. Aí vocês contam um até três e apertem começar. Quando o PT começar, vocês vão estar juntos, entendeu? Que as pessoas, tipo, não deixam eu escolher um brawl repetido. Mas, só tem brawl repetido aí, mano. Entendeu? Esse último pulo, eu não sei se vocês estão entendendo, mano. Mas é um pulo que você, chama seu amigo, né? Mas não chama ele no grupo. Faz o seguinte, tipo, ele conta até três, né? Sim, ele não vai ficar em nenhum grupo, beleza? Ele conta até três, aí, quando conta até três, ele aperta começar na mesma hora. Na mesma hora, apertar em jogar na mesma hora. Aí vai carregar, se não der, tenta novamente. É uns pug que eles fazem, tipo, escolher o Brawler ao mesmo tempo, o Brawler igual, beleza? É uns pug aí, beleza? Bom, mano, aí cada partilhamento só tem Edgar, mano. Edgar, beleza? E só isso, mano. Só tem Edgar na partida, beleza? Mano, isso é um número que eu ganhei, beleza? Eu não sei quantos Brawlers eu tenho ainda, beleza? Faz tempo que eu não ganho um Brawler na caixa, beleza? Só ganho um Brawler nesses dias aí, beleza? E eu tenho muito, galera, nunca liberei nenhum Brawl lendário. Nunca ganhei nenhum Brawl lendário ainda. Mas eu não ganhei, beleza? Mas eu vou ganhar, beleza? Então, mano, é isso, velho, beleza? Eu vou dar esse vídeo aqui, mano. Se eu falar mesmo aí, mano, corre pra pegar o celular, beleza? Ah, vai ter mais presente? Vai ter. O último presente vai ser uma skin do Block, né? Antiga, bem antigona. Que o seu pessoal tirou, né? E vai dar de graça, eu acho, né? Porque é Festas Brawl. Então, ela vai dar, mano. Mano, e muito Ed que vai pra cima, velho. E a partida termina muito rápido também. Beleza, mano? E muita gente aí que ficou acordado até as 4 horas já pegaram também, beleza? Já pegaram. Então, mano, mano, gostei desse Brawler demais, velho. Ele é tipo o primo que ele voa, entendeu? Ele não voa, ele pula, né, em cima dos inimigos e dá um chute. O mais bom dele é uma coisa que tem dele. Quando ele pula no inimigo, não dá dano, beleza? Só se chega um acessório, não sei lá. Mas eu acho que eu vou aumentar o nível dele full, beleza? Vou dar o nível dele full pra eu cortar. Eu vou ver, né, mano? Porque eu não tô gastando as minhas moedas aí, não, pra comprar acessório. Eu queria comprar acessório aí, beleza? Mas tá aí, galera. O Edgar.
Já já volto com as partidas de Brawl Stars aí, mano. Já já. Comenta aí se vocês querem vídeo de Brawl Stars que traz aí, testando os Brawls que eu tenho aí, mostrando os Brawls que eu tenho e tudo que eu tenho aí, beleza? Pra vocês. Então, mano, esse foi o vídeo. Se inscreve no canal, ative as notificações. É nóis, galera. Até o próximo vídeo. Compartilha o vídeo com seu amigo e falou!